Trairinha linda. Bateu. Pescaria aqui no canal Pescaria na Lagoa. Eu sou o Alisson Costa. Hoje eu vim aqui numa pescaria, em uma barragem nova que eu nunca vim. Vim com um amigo e a gente vai bater umas isquinhas aqui. Coloquei uma varinha ali com uma piabinha para ver se belisca alguma coisa. A gente vai bater uma isquinha artificial, tá? Aqui aparentemente tem tucunaré, tem traíra. Vamos ver no que dá. Acompanha a pescaria aí até o final. Se você tá chegando agora, deixa o like, se inscreve no canal para estar recebendo atualizações. E pode estar acompanhando outros vídeos aí que já tem postados no canal, tá? A gente vai fazer uma pescaria hoje, se Deus quiser, vai sair peixe e a gente vai mostrar pra vocês. Acompanha até o final e vamos embora. Chegou o primeiro. Escapuliu, foi. Danado, mas tá perto. Dá um pulo pra lá. Eu sabia que... Aquele Luiz que tava comigo, ele gosta de caçar também. Olha. Bateu. Trairinha linda. Tava grudada. Coisa linda, bonitona. Gostou da piaba? Piaba. Comeram, foi? Pega aí, Paulo, nessa vasilha aí. O cará. Tem cará aí também. Eu soltei aqui, rapaz. Ah, tu soltou aqui, foi? Soltei aqui esse cará. Assim mesmo, os cabos ainda vem com rede, botar a rede aí. Esse cabo é danado, né, rapaz? Botar e ficar calado. Vou manter ela viva, é? É. Mas não solta não. Quando é pequenininha demais, eu solto na barragem do meu sogro. Sim. Dá de tamanho de comer. Faz um frito.
Água correndo por tudo que é canto, olha. Coisa linda, que nascente linda. Quem pesca aqui é os meninos daqui mesmo, né? Perto. Eles pescam mais que a gente, tá rápido. É muito difícil eles pescarem. Ela, você trabalha ela, quando ela afunda, você pode puxar que nem minha água, ela vem que embora. Verdade. Ó, viu aí? Aí, hora dessa era pra descarar. Olha, irmão. Corrida que ela deu, olha. Tá ali, veio pro mato aqui. Eita, se batesse um. Se bater um aqui, vai bater seguro, viu? Vai que tá limpo. Anoitecendo, eles vão querer comer pra ir dormir. Ah. Tô vendo eles tão calados. Fica só remando nos cantos. Tem tanta alecrim debaixo d'água que é castigo, hein? Lá, na fada. Olha! Marezinho. Saiu a bruta. E anoitecendo que as bichas aparecem. Mas irmão, perdeu a traíra, rapaz. Só deu pra fazer o vídeo. Eita serviço. Quem vai se confiar? Ah, um bicho desse pegar no dedo da pessoa. E era bruta, não era? Oxe, traíra, menino. Resultado até agora. Só saiu uma traíra na varinha de mão que tava ali na espera. Isca artificial teve pouca ação, só bateu um tucunaré no irmão João, bateu uma traíra no meu, mas não ficou. Ele bateu outra traíra lá agora há pouco, não ficou, tá? Tá anoitecendo já, finalzinho de tarde, então o vídeo vai estar parando por aqui. A gente vai estar continuando pescando. Vou começar a bater umas varinhas de mão agora com a piaba nas beiradas. Se sair alguma coisa eu mostro pra vocês, mas não vou estar mostrando muito, porque vai escurecer e a imagem fica um pouco ruim, tá certo? Então, se sair mais peixe eu vou mostrar, se não sair a gente finaliza por aqui. Espero que vocês estejam gostando. Passar um fim de tarde pescando aqui é coisa que não tem preço. Muita gente queria ter esse privilégio de estar num paraíso desse, numa natureza dessa, pescando. E eu posso estar, né? Então, muito obrigado a todo mundo que visualizou o vídeo. Deixa seu like e acompanha aí. No final, a gente mostra o resultado completo. Bom, rapaziada, como eu falei pra vocês, já tá escurecendo. A gente agora vai botar umas boinhas aqui, brincar com as varinhas de mão, com a piabinha. Vai ficar de noite, a gente já não vai conseguir mostrar nada pra vocês, mas se sair a gente mostra o resultado. Ali já tá beliscando, né, irmão? Essa traíra ela afundava a bola.
Aí, rapaz, já anoiteceu. Anoiteceu, a bichona apareceu. Na varinha de mão aqui na piaba, não resistiu não. Aqui. Olha. Ó. Bichona bonita. Vai pro bardo. Fecha. Então é isso que vocês viram aí no vídeo. A pescaria foi muito produtiva, bem legal esse lugar. Lugar muito lindo. Água com a nascente lindíssima lá. Água correndo muito toda hora, tá? E aí deu muita ação. Quando a gente chegou, deu umas açãozinhas na isca artificial, mas depois parou. Então a gente arremessou bastante isca, mas não saiu nada na artificial. E lá deu muita ação na piabinha, na isca natural da piaba, tá? Saiu uma na vara de espera logo no começo, depois eu consegui tirar uma já quando anoiteceu. E quando anoiteceu deu muita ação, tá? Eu mesmo perdi umas 4, fisgando errado, fisgando rápido. Perdi umas 4, tinha uma que eu fui tirar lá, caiu da vara. O irmão João pegou umas 2 também e perdeu, tá? Inclusive teve uma que quase levou a vara dele, ele deixou a vara lá na espera solta. E a gente ficou conversando, daqui a pouco a vara já ia correndo. Ele teve que entrar na água para poder tirar, mas foi muito divertido, como vocês viram aí no vídeo. Lugar lindíssimo, muita ação de peixe. Infelizmente a gente não conseguiu tirar muito peixe para mostrar para vocês, mas foi bacana demais, tá? Então deixa o like aí para ajudar a gente, se inscreve no canal, deixa um comentário aí com a tua opinião, tá? A gente tem um esforço danado, eu mesmo tenho um esforço danado aqui para poder criar os vídeos, editar, colocar uma melhor imagem possível, uma qualidade muito boa de áudio, de imagem, me esforçando ao máximo para entregar um conteúdo de qualidade. Então retribuam, por favor, esse esforço. A retribuição de vocês só precisa deixar um like e deixar um comentário, tá? Se vocês tiverem algum amigo que gosta de pescaria e quiser compartilhar o vídeo, melhor ainda. Então agradeço demais, beijo no fundo do coração de vocês e até o próximo vídeo. Fui!